Você sabe quantas pessoas com deficiência visual existem no Brasil? Deixa eu fazer uma pergunta. Na sua família, existe alguém com deficiência visual? Existe alguém que tem pouca visão? Existe alguém que não consegue fazer as coisas porque não enxerga direito na sua família? Se a resposta for sim, não saia desse vídeo, pois o seu familiar, seja sua mãe, seu pai, seu avô, sua avó, está correndo sérios riscos que eu vou te falar aqui. Deixa eu te contar uma coisa. Segundo o censo do IBGE de 2010, mais de 35 milhões de pessoas possuem algum tipo de deficiência visual, onde mais de 6 milhões possuem grande perda de visão. 29 milhões possuem algum tipo de deficiência visual. E mais de 500 mil pessoas são completamente cegas. Será que esse é um dos exemplos que existe na sua família? Talvez essa pessoa da sua família seja parecida com o avô da minha esposa. Deixa eu te contar a história que aconteceu com ele. O radinho dele quebrou e ele me pediu para ajeitar. Por que, Gustavo, ele pediu para você ajeitar? Porque ele tem grande perda de visão. Ele só enxerga pela lateral. Ele tem perda degenerativa ocular e ele só consegue enxergar um pouco pela lateral. E ele pediu para ajeitar. Eu peguei um botão que eu tinha aqui no laboratório, fui lá e ajeitei. Agora, o que me chama mais atenção e o que me deixa incomodado é que eu fui lá e ele estava tentando selecionar músicas assim, ó, sentando, selecionar música. No tato e ouvindo, passando música a música. E eu via uma grande dificuldade. Muitas vezes ele não consegue selecionar a música que ele quer, por quê? Porque ele não tem a visão perfeita. Então, esse pode ser um exemplo que está acontecendo na sua família. Mas até hoje eu fico pensando em dois grandes e graves riscos que ele está correndo. Perceba, ele gosta de ouvir música e quando ele não consegue ouvir a música que ele quer, qual é a reação natural? Ele fica triste. E a tristeza prolongada gera depressão. E segundo a Pesquisa Nacional de Saúde, em 2013, 11,2 milhões de pessoas sofrem dessa grave e terrível doença. A depressão. A tristeza prolongada gera depressão. E existem grande parte dos idosos, né, pessoal da terceira idade, ou enfim, quem tem tristeza, até nas crianças, adolescentes, adultos, idosos, a tristeza gera a depressão. E eu fico pensando, meu Deus do céu, ele pode sofrer desse mal, por quê? Porque ele fica triste por não poder ouvir a música dele. E é interessante que eu descobri uma solução. Uma tecnologia que pode ajudar a minimizar isso, pode resolver esse problema e mais outro problema, que é outro risco que eu quero falar para você que o seu familiar pode estar passando. O outro problema é o seguinte: quando a pessoa se levanta à noite, se a pessoa não tiver uma visão perfeita, imagina, a casa está toda escura e a pessoa quer levantar no meio da noite para ir ao banheiro, ela pode tropeçar em algum objeto, se chocar com alguma parede e se machucar. Você sabia que existem grande parte dos acidentes dentro de casa em relação à queda com idosos ou com pessoas que têm problema de visão? Pessoas que quebram parte do fêmur, não é? E o tratamento é doloroso, caro. Então é o risco de queda que eu fico pensando, meu Deus do céu, o avô da minha esposa está correndo esse risco. Ele pode cair, ele pode se machucar. Então, esses dois grandes riscos, depressão e queda. Perceba que por conta da visão, ele não consegue ter acesso a muitas coisas. E eu descobri uma tecnologia que pode ajudá-lo: reconhecimento de voz. Perceba que a visão dele não está boa, mas se com o comando de voz ele controlar a lâmpada durante a noite, antes de levantar da cama, ele disser sala, ou disser quarto, ou disser corredor, a lâmpada do cômodo que ele desejou vai acender. Porque reconhecimento de voz
vai captar, né? A máquina vai captar as características da voz, né? Daquele comando de voz e vai executar a ação necessária. E também pode selecionar as músicas. Você pode estar selecionando as músicas com seu comando de voz, ou seja, a visão não está boa, mas a voz está. E é possível controlar as coisas com a sua voz. Então, se você se interessou em resolver esse problema, se você quer ajudar, não é, alguém da sua família, seu pai, sua mãe, se você quer ajudar seu avô, sua avó, seu tio, sua tia que está nessa condição, é alguém da sua família, você não quer ser um exemplo de descaso, que é um dos maiores casos de depressão nessas pessoas, é o descaso da família, solidão, tristeza. Se você quer ajudar e você quer desenvolver algo do zero, mesmo sem ter conhecimento de programação, uma tecnologia de reconhecimento de voz, se você quer desenvolver, aqui em algum lugar dessa tela vai ter um link onde você vai poder fazer o download gratuito de um e-book de reconhecimento de voz. Para você conhecer essa tecnologia, os fundamentos dessa tecnologia, e eu vou te ajudar através desse e-book a construir um sistema de reconhecimento de voz que vai ajudar a sua família, alguém da sua família. Clica aqui no e-book, faça um download gratuito e ajude a sua família, meu amigo.